Dando continuidade às nossas resoluções de questões, estamos vendo Escola de Sargento das Armas, o ESA, 2018 para 2019. Perfeito, gente? Uma questão de função. Perfeito? Tem aí uma função exponencial, vamos trabalhar essa questão. Ela diz assim, ó, seja a função definida por F de R em R, né, quer dizer, dos reais nos reais, quer dizer, o seu domínio e sua imagem estão, são conjuntos, fazem parte do conjunto dos reais, perfeito? Tal que F de X é igual a 2 elevado a X, então F de A mais 1 menos F de A é igual a 5 itens. Vamos ver qual deles será o verdadeiro? Vamos trabalhar, gente? Bom, a gente sabe que a função F de X é igual a 2 elevado a X, uma função exponencial, perfeito? E ele quer saber o quê? Quanto vale F de A mais 1 menos F de A? Vamos trabalhar isso aqui, gente? Vamos entender o que é cada um. Cada uma dessas partes aí. O que seria f de a mais 1? Bom, f de x é 2 elevado a x, ou seja, eu tiro o que está entre parênteses, né, e coloco no lugar da letra aqui, do x, né? Eu tiro esse x e coloco aqui. Então, como é que eu vou fazer f de a mais 1? É fácil, né? Eu vou pegar o que está dentro do parênteses, ou seja, a mais 1, e colocar no lugar do x. Então, é f de a mais 1 é igual a 2 elevado a a mais 1. Quem é 2 elevado a mais 1? É 2 elevado a A vezes 2. Lembra aquela regrinha? Quando multiplicam-se potências de mesma base, conserva-se a base e adicionam-se os expoentes? Então, foi isso que eu fiz aqui, ó. 2 elevado a A vezes 2. Perfeito? E quem é o F de A? É trocar o A pelo X. Então, é 2 elevado a A. Não é 2 elevado a X a nossa função? 2 elevado a A. Quanto será essa diferença, então? Olha lá, F de A mais 1 menos F de A seria 2 vezes 2 elevado a A menos 2. Vamos colocar 2 elevado a A em evidência, já que ele aparece nos dois? Na verdade, nem precisaria, mas só para mostrar a vocês. Porque aqui eu tenho o seguinte, ó, 2 vezes 2 elevado a A menos 2 elevado a A. É como se eu tivesse assim, ó, 2 bananas menos uma banana. É claro que isso vai dar uma banana. Mas vamos lá, coloquei 2 elevado a A em evidência, e aí vai ficar entre parênteses quem, ó? 2 vezes 2 elevado a A dividido por 2 elevado a A, claro que dá 2. 2 elevado a A dividido por 2 elevado a A, claro que dá 1. 2 menos 1 dá 1. Ou seja, a minha resposta qual é? 2 elevado a A. Procuro a resposta aqui, ó. Ih, rapaz, ela não está aqui. Então, ela está camuflada, né? Ela está de uma forma que está tentando enganar a gente. Gente, vamos lembrar aqui, ó. A função f de x não é 2 elevado a x? Quem seria a função f de A, né? Quando eu troco esse x por A, eu vou trocar também 2 elevado a x, vai virar 2 elevado a A. Então, eu acabei de descobrir que 2 elevado a A é f de A. Será que tem f de A aqui, ó? Não, não, e não, não, tem. Letra E, gente. A resposta certa seria a nossa letra E. É uma pegadinha, né? Porque a gente acha realmente 2 elevado a A, nervosismo de uma prova, né? A gente acha que errou, aí faz de novo, faz outra vez, faz de novo. E aí, até que a gente chega à conclusão que é realmente 2 elevado a A é o mesmo que F de A. Perfeito, gente? Mais uma questão resolvida, uma questão bem, bem bolada. Ela tem uma pegadinha aí, com certeza pegou muito aluno, né? Nessa transformaçãozinha aí. Mas a questão é simples, não tem grande dificuldade, uma questão simples de funções. Mas tem um, né, um segredinho, né? Esse finalzinho a gente teve que pensar um pouquinho, né? Tentar ver que onde é que eu errei, né? A gente não errou, a gente acertou. A questão é que tem uma arapucazinha. Perfeito? Quem nos falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então, você que é concursando, se prepara para o Enem, para o vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, como é o caso do ESA, né? Olha aí, gente. E também um concurso público. Sem falar, claro, na sua prova, na prova do seu colégio, né? De repente tem lá na prova do seu colégio um assunto como função, por exemplo. Por que não, né? Uma revisão no nosso canal vai te ajudar muito. Uma revisão no nosso site, depois eu falo do canal, no nosso site vai te ajudar muito. Por quê? Porque nós temos uma revisão completa de toda a matéria do ensino fundamental. Toda a matemática está lá. E tem um detalhe importantíssimo, o nosso site é 100% gratuito. Você fica livre para estudar quando quiser, quando puder, sem ter despesa alguma. Perfeito? Então, gente, você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu vou te agradecer. Se puder se inscrever em nosso canal, vou te agradecer. E também vou te agradecer muito se você puder passear um pouco pelas nossas, olha bem o número que eu vou falar, 2.450 videoaulas totalmente gratuitas.
O nosso canal, gente, tem uma quantidade gigantesca de questões já aplicadas de concurso. Perfeito, gente? Então, questões da ESA, do Colégio Naval, da Escola Preparatória, de cadetes da Aeronáutica, EPICAR, questões dos fuzileiros navais, tá? Questões dos aprendizes marinheiros, questões do Enem, né? Nós temos 80 questões já resolvidas do Enem, questões de concursos públicos, vários, questões vestibulares, vários. É por isso que a gente tem um total de 2.450 videoaulas, algo em torno disso. Por enquanto, né? Porque se você demorar muito, daqui a 3 ou 4 meses, você assistir essa videoaula, eu terei certamente mais de 2.500 videoaulas. Gente, é isso aí. Obrigado a cada um de vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.